Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Americanas e Livelo. Aproveite as ofertas em produtos incríveis com coleção especial Americanas. A campanha vai do dia 18 de abril a 2 de maio, imagens meramente ilustrativas Americanas com Livelo. Uma parceria que chegando, hein? Você vai poder trocar os pontos Livelo junto ao site da Americanas, mais uma parceria top aí, chegando. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, é muito simples você trocar os seus pontos Livelo aí usando Americanas para poder entregar os produtos para vocês dentro da Livelo, tá? Primeiramente, você vai fazer o login no seu aplicativo ou na sua página com a Livelo, junto com a sua conta Livelo, ok? E vai escolher os produtos que você está buscando. Selecionei alguns aqui, por exemplo, micro-ondas Philco, esse primeiro aqui, 36 mil pontos para quem faz parte do Clube Livelo, ou seja, quem é cliente Livelo do Clube, né, você tem aquela assinatura mensal do Clube Livelo, a quantidade de pontos para trocar por produtos é menor, tá? E quem não faz parte do Clube, não é assinante, um pouquinho maior. Então você pode ver que 36 mil pontos para quem faz parte do Clube, 38 mil para quem não faz parte do clube, tá? Travesseiros, por exemplo, 4.800 pontos para quem faz parte do clube, tá? E 5.090 para quem não faz parte do clube. Panela de pressão, 21 mil pontos para quem faz parte do clube e 22.240 para quem não faz parte do clube. Conjunto de potes de vidro, 2.400 pontos do clube e 2.550 para quem não é assinante do clube. Sanduicheira elétrica, né? 4.490 pontos no clube, 4.750 pontos para quem não faz parte do clube. Bombom, ouro branco, 100 pontos. Até chocolate tem aqui. Jogo de toalhas, 4.450 pontos no clube e 4.710 pontos para quem não faz parte do clube. Então eu estou trazendo para vocês aqui algumas simulações para que vocês vejam. Quem faz parte do clube tem uma quantidade de pontos menor para transferir e quem não faz parte teria uma quantidade de pontos um pouquinho maior, né? Vocês podem ver que não é tão grande a diferença, mas dependendo da quantidade de pontos que vão trocar, pode fazer uma diferença imensa assim, tá? Com essa parceria Americanas e a Livelo, vamos dar uma olhadinha o que diz Marcelo Cruz referente a Livelo aí. Essa parceria é a estratégia para a Livelo, pois reflete nosso objetivo de estar cada vez mais presente no dia a dia do consumidor, oferecendo opção para o uso e acúmulo de pontos. A partir de agora, nossos clientes poderão trocar seus pontos Livelo por produtos da Americanas, como itens de telefonia, eletrônicos, eletroportáteis, móveis, decoração, entre outros. Explica Marcelino Cruz, diretor de Relação Comerciais e Trade Marketing da Livelo. A adesão ao programa desses segmentos tem crescido no Brasil, assim como o melhor uso de pontos. Nossa escolha de entrar na plataforma está em linha com o objetivo de entregar uma experiência de consumo multicanal, cada dia mais fluida e com infinitas possibilidades. A parceria com a Livelo proporciona aos clientes mais uma oportunidade de adquirir nossos produtos e vivenciar a melhor experiência de compra, afirma Marcelo Nunes, diretor financeiro da Americanas S.A. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Gente, vocês sabem muito que tem essas parcerias aí de trocar por produto, as suas milhas que você ganha, seus pontos que você ganha dos cartões de crédito, quando você compra pontos mais barato em algumas promoções, ganha pontos em dobro, transfere aí para os programas parceiros. No entanto, sempre é importante você verificar o quanto está sendo cobrado quando você troca, por exemplo, essas milhas, né, no caso, por ponto. Então, por exemplo, eu vou trocar um micro-ondas que custa 36 mil pontos, né, no clube,
e verificar, por exemplo, quanto que eles estão cobrando, 36 mil pontos no Clube Livelo, o quanto que vale, por exemplo, esse micro-ondas aqui em milhas, né? Vamos pegar aqui o preço desse micro-ondas. Vamos imaginar que esse micro-ondas estaria na casa de R$599, tá? Então nós pegaríamos o valor de R$599, que é o preço do micro-ondas mais ou menos, tá? E dividiria pela quantidade de milhas que está sendo cobrado neste micro-ondas agora, tá? Vou fazer sendo cliente Livelo, tá certo? Então estaria cobrando 0,016, né? Para cada milhas, usando aqui, no caso, em produtos, no caso da Livelo, tá certo? Se eu inverter isso daí para o cliente que não faz parte do clube, seria 38.120, então eu mudaria aqui para 38.120, ficaria 0,015, tá? 0,0571, tá certo? E hoje você, por exemplo, compra passagens aéreas, por exemplo, para Porto Seguro, com uma quantidade de pontos menor, né? Para você ir, como também para outras cidades aí, 9 mil, 10 mil pontos. Então aqui no caso, 36 mil pontos, se você pegar uma promoção boa, como está pegando uma promoção aqui no caso do micro-ondas, você pegaria uma promoção, por exemplo, para Porto Seguro, 9 mil pontos para ir, 9 mil pontos para voltar, né? Então você teria 18 mil milhas, dependendo da companhia aérea, né? Então valeria a pena muito você usar os pontos para trocar por passagens aéreas, que sairia muito mais barato do que trocar por produtos, tá? Neste caso. Lembrando que eu não estou pesquisando aqui com calma, estou fazendo uma contagem rápida aqui, só para vocês terem noção aqui do custo aqui da passagem, tá? Para vocês terem noção, por exemplo, uma passagem para Porto Seguro pela Azul, nós pagaríamos aqui R$490, né? Voo direto, tá? E procuraria também R$490 para voltar, então teria mais ou menos aí R$500, R$1.000 a passagem de volta, né? No entanto, eu conseguiria trocar esses R$1.000, no caso, R$500 para ir, R$500 voltar, no caso, com 20 mil pontos. Então, se você pegar aqui que eu conseguiria ir, né, para Porto Seguro, 20 mil pontos equivale, teoricamente, a esse valor aí que eles estão cobrando de passagem aérea por pontos, né? Então, lá, você pode ver que eu conseguiria, das 13h15 às 15h30, 20 mil pontos direto para Porto Seguro com Azul. Logicamente, eu poderia pesquisar pela Latam, pela Smiles, que talvez eu encontraria muito mais barato que isso. Como já teve vários membros do canal que viajou aí com 9 mil pontos, 14 mil pontos. Temos membros do canal viajando para Fortaleza aí com 6 mil pontos, né? Promocional. Então, vale muito a pena, eu vendo aqui a quantidade de pontos que está sendo trocado pelo micro-ondas para uma viagem, né? Que vale muito a pena você viajar com milhas do que trocar por produtos, tá? No entanto, tem pessoas que não usam os seus pontos para viagens, e sim para juntar, para trocar por produtos mesmo. E aí, vale a pena pesquisar sempre o melhor preço com milhas, né? Entrar no site da Livelo, entrar no site da Latam, da Azul, das companhias que você tem parcerias aí, você faz parte do programa, e aí sim, escolher o melhor benefício na hora de trocar os seus pontos por produtos ou companhias aéreas, tá certo? Mas tá aí para vocês uma novidade da Livelo com as lojas americanas S.A. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vão para os abraços, então. Charles Teodoro, um grande abraço. Dom Moreno Romero, um grande abraço. Guizera, um grande abraço. Simone Calilli, um grande abraço. Marcelo Gustavo, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.